Bem-vindos de volta à companhia da Príncipe FM. E vamos já ter com o nosso próximo ouvinte, com quem tenho o prazer de estar a falar. É a Almerinda de Jesus. Ora viva, Dona Almerinda. Sabe-me dizer a frase de hoje? É tasca da galega, é dá-lhe comida, ai, até dizer chega. Ora, isso mesmo, muito bem. Então, e o que é que vai querer ouvir a Dona Almerinda? Eu queria ouvir a canção nova dos Reverendos Sónicos. Ora, muito obrigado, Dona Almerinda. Vamos lá então ouvir a seu pedido esta bela canção nova dos Sonic Reverends, a Bona Topic with you. Ao meu marido, aos meus netinhos, aos meus filhos que estão na França, e assim gosto muito de ouvir.